Eu conheci o Binga Cruz. Sim, senhor. Desde a cinzinha. Guri levado e ladinho. E teve um fim que nunca se soube. Andava lá pelos seus 12 anos. Filho único. O pai dele, o velho, recebeu de regalo um bagual Picasso, sãozinho, das 4 patas, sem uma rasteira. E de rédea, pensamento, lilaço, flor de fé. E era mesmo para o andar dele. Um dia, sol de dezembro, com trovada armada, andava o guri, ninhando numas restingas que havia sobre o fundo da roça, detrás das casas. O chapéu, abarrotado de ovos de tico-tico, de água de gato, de corrida, canarinhos e sagaz. Era um entreveiro bonito de cores e feitios diferentes. De calcita arregaçada, muito espinhado nas canelas, o piazito ainda agateava um ninho de tesouras, quando do outro lado da cerca ouviu o assobio das avestruzes, pastando. Ouviu e, furar aqui, furar ali, varou a cerca para dar fé, bem à sua vontade. Entre a roça e um braço de banhado que havia, formava uma rinconada linda para uma volteada, e foi nisso que o guri pensou. Eram umas 8 avestruzes e uma tropilha de filhotes já emplumaditos. Não se conteve o miúdo, pulou para o lado de fora onde pastava a bandada e já correu sobre ela de braços abertos, aos pulos, aos gritos. Os bichos se arrolharam assustados e logo o macho do bando ponteou para o rincão e o resto da tropilha tudo acompanhou. Era o que o guri esperava mesmo. Ele queria, por força, pegar uma viva, mas só na ponta do laço. Foi aí que lhe passou a ideia. Bancar-se no bagual Picasso na cara. Se estava delgado e limpo, aquilo era só agarrar o corpo, chupar um beijo e rebolar o laço num upa. Era avestruz a cabresto. E correu para o galpão. Enfrenou o pino, atirou-lhe e degolou, passou a mão no seu lacito e se foi a la veia. Espiou para os lados e, muito de mãos, a passo, saiu sobre a cacimba, a encobrir-se numa reboleira de chorões que fazia uma sombra fresca, onde as galinhas se rebolocavam, arrepiando as penas assoalhadas. Quando chegou ao rincão, as avestruzes haviam se atirado no banhado e bandeado. Apenas uma, descuidada ou esfomeada, tinha ficado e agora não atinava com a passagem. E quando o Binga, gineteando, deu em cima dela, aí o bicho ficou atarantado e começou a gambetear, zonzo na enrascada. O guri se esqueceu do mundo, tocava o Picasso em cima do nhandu e atirava o laço. O bicho se negaciava o laçador, errava o tiro, e outro, e mais outro, mas errando sempre, só de apurado. Nisto, o nhandu deu com a boca do rincão, viu o campo largo, e fazendo umas gambetas fortes, esparramando as asas, aprumou o corpo e cravou a unha, num trotão galopeado de comer quadras. Mas o rapazinho estava encanzinado, levantou o Picasso no freio e bateu de atrás. Amigo, que disparada! Por tacuruzais e por a cama de tucutuco, por cima das panelas de caranguejo, por lançantes de coxilhas, salvando sangas e arrancando no barral das lagoas. Tudo era várzea lisa para aquela alma de gaúcho. Despistada pela perseguição, a avestruz corria à toa, depois foi mermando e afrouxando, até que se enredou numas macegas e
caiu numa cova de touro. E conforme caiu, o guri caiu-lhe em cima, atracado com ela, passando o laço, manhando, vencedor afinal. E respirou, aliviado, olhou o campo, silencioso, viu a casa, lá longe, branqueando no verde do arvoredo. E conforme se refazia e botava suas contas, o Inhandu deu um empatear, a se revirar todo, e mal apanhou livre uma perna, priscou e se foi a lacria, deixando o caçador no hora-veja. Aí o Binga fez um jeito de choro e de raiva, e muito desconsolado, montou novamente e voltou para casa, a passo do Picasso, vinha me estaquear de quartos fundos, com 1000 cuidados, aproveitando a hora da sesta, largou o fleco no balcão e se foi casa dentro pedir a sua mãe, uma santa senhora, aquela dona, uma tigela de coalhada para refrescar. Na manhã seguinte, o Picasso amanheceu esticado na estrebaria, derreteu a graxa dos rins, morreu arreganhado. O velho ficou buzina. Quem foi? Quem não foi? Afinal, o próprio Binga, meio orelha murcha, relatou a criançada tintim por tintim. Aí o velho andou mal, ali mais à vista da pionada, que sovar o filho. E quando o guri viu o rabo de tatu no ar, quebrou o corpo, disparou de vereda, montou no matungo que estava de piquete e abriu o campo afora, Deus dará. De balde o velho gritava: para aí, menino! Para aí, menino! Mas qual nada, no peito do gauchinho não cabia a vergonha daquele guascaço de rabo de tatu, que quase lhe incha o lombo se ele não foge. A velhita não viu nada do acontecido. Andava lá para dentro, nos seus arranjos. Passou o tempo, veio a noite e nada. Nunca mais houve notícias do guri. Campeou-se pelo vecindário, saíram chasques a vários rumos e nada. O velho foi descuidando das lavouras. Já não ia ao rodeio, nem montava a cavalo. Nas marcações, ficava na porteira da mangueira, calado, pitava muito. E passava os dias passeando na Rua das Laranjeiras, de chapéu nos olhos e de mãos atrás das costas. Ficava horas e horas olhando para o descampado, olhando sempre, mas sem ver nada, nem uma ponta de gado, nem os mesmos andantes que às vezes chegavam pedindo pousada. A pionada já não podia arranhar as violas, e o velho ficava empurrado e logo mandava um piadinho avisar. Ele não queria bochinchadas pela casa. A velhita, essa então, dava lástima a gente olhar para ela. Nunca mais se riu aquela senhora dona. Ajuntou num canto da sala todas as coisas do domingo: os apelos, o laço, umas tamanquinhas já gastas, um carretão de brinquedo, uma chuva cheia de pelotas de barro e argolas de osso, enfim, umas quantas bobagens de criança, mas que tocavam fundo no coração da gente. Mas sempre buenaça a senhora. Mal chegava o mandante, mandava logo um piá levar-lhe um mate. À noite, água para os pés. E de manhã, quando a gente ia agradecer pelo pouso,
lá vinha um naco de queijo, ou meia vara de linguiça para o fiambre, e outro amargo para o estribo. Quem sabia do caso, até nem falava nele. Era tão penaroso o sofrer daqueles velhos que não diziam nada e a gente entendia tudo. A velheta finou-se primeiro e de pura pena foi, por certo. O vezindário em peso acudiu ao velório. O enterro se fez na rua. Desde a estância até o cemitério, umas quantas léguas, o caixão veio sempre à mão. Mas não pesava nada, pobrezinha. Que pecados podia ela ter? E quando o corpo caiu na cova, que cada um atirou um punhado de terra, e as crianças, quase todas suas afilhadas, desataram num pranto de choro, e até o coveiro se entreparou aprestado. Aí vi mais de um gaúcho colmilhudo, manoteando nas lágrimas que dos olhos descaíam grandes e claras, como as gotas d'água que caem dos cartuchos dos caetés. Meses depois, o velho seguiu o mesmo caminho. Mas antes de morrer, engambelado por um padre gringo que andou aqui pelos pagos, lá fez uns papéis e tudo que era dele passou para as missas e os embrólios da Santa Igreja, que ninguém sabia o que era. Nem uma tambeira saiu para um afilhado. A quarentama meteu demanda. Foi um arranca-rabo dos diabos que durou para mais de anos. E o gringo nunca mais se ouviu falar dele. Por esse mundão de Deus tão grande. Ah lá, puxa, eu desejei que ele aparecesse, só por causa do padre gringo, que sumando o guri não lhe havia de encostar. E por Deus, e um patacão, eu dava as guascas e ainda ajudava a atar. E se preciso fosse, tironeava o larife com muito gosto. Ora, se não, com muito gosto.